galera, beleza? Com o Drosso, galera, esse aqui é o vídeo de Scouts. Galera, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês uma, provavelmente a minha última ou uma das últimas gameplays aqui no Sky, beleza? Eu não sei se vocês viram no começo do vídeo, mas mano, tá uma atualização absurda dando pra vir aí no Lotus, no Skywars do Lotus. Vocês vão amar. Então, hoje é dia 3, provavelmente hoje vai ter uma live pra vocês, ó, das 6 horas da noite até as 8, vai ter uma live, provavelmente. Então, mano, passem no canal essa hora, beleza? Ó, vai abrir ou 6 ou 7 ou 8 horas da noite a live, mas vai ter live hoje no novo Skywars do Lotus, que tá absurdo, mano. Então, já deixa o like aí, beleza, galera? E já vamos pro vídeo. Então, bora lá, galera, mano, eu tô muito empolgado, eu juro que eu tô muito empolgado pra abrir esse novo Skywars do Lotus pra vocês, mano. Porque, mano, é sério, mano, é sério. Pelo amor de Deus, cara, tá muito lindo, tá muito perfeito, sem bugs, basicamente. Então, mano, eu tô muito ansioso de verdade, cara. Ó, que isso, mano, o cara nem pensou duas vezes, o cara só se matou mesmo. Ele falou, minha vida não está legal, vou me matar, e ele se matou, mano. Então, bora ali pro meio. Bom, galera, é o seguinte, eu queria falar pra vocês, mano, eu queria aqui pedir desculpas por algumas coisas. Eu vi que uma galera ficou falando nos meus vídeos que eu metia muito, tipo, eu falava muito mal do Sky, e só pra divulgar meu server. Só que, galera, na verdade, isso não é verdade, tá ligado? Quem vê os vídeos sabe que eu só falo do Sky quando eu encontro hacker ou quando eu encontro um bug, basicamente. Então, eu queria pedir desculpas se eu fiz parecer isso, galera. E eu queria agradecer a todos os momentos que eu passei aqui no Sky. Porque, mano, eu não posso negar que esse servidor me ajudou demais, tá ligado? E, mano, querendo ou não, ele é um servidor que... Ai, caramba. Ai, ele é um servidor que me ajudou demais. Ele ajudou demais meu canal quando eu precisava. E ele se transformou no servidor que eu jogo todo dia. Então, mano, eu vi que vocês não estavam gostando disso, tá ligado? Matei? Oh, é VIP. Eu vi que vocês não estavam gostando disso, basicamente. Deixa eu tentar matar esse cara. Vamos lá. Meu Deus, calma aí, galera. Deixa eu concentrar aqui. Porque o dano do machado dele é muito alto, tipo, muito alto. Mas ok, a gente vai conseguir matar esse cara. Eu queria pedir desculpa, galera, se eu fiz parecer isso, tá? Porque eu realmente não queria. O Sky, ele é um bom servidor em várias questões. Ele só tem algumas coisas que me decepcionam, basicamente, tá ligado? E é claro que eu vou reclamar se tiver algum bug. É claro que eu vou reclamar se eu encontrar um hacker, tá ligado? Eu não tenho o que fazer. Eu sou um player igual você, tá ligado? Igual todo mundo, basicamente. Então, se eu achar um hacker, eu vou reclamar, e é isso aí. Então, mano, por favor, me desculpem se fez parecer isso. E como esse vídeo provavelmente vai ser o último vídeo no Sky, ou pelo menos um dos últimos, porque, é sério, eu não vou mais gravar no Sky, porque eu vou focar total no Lotus. Eu queria pedir desculpa e não deixar esse gosto amargo, tá ligado? Eu não quero deixar esse sentimento de, ah, o Ghost odeia o Sky, tá ligado? Eu só não tô mais satisfeito com as coisas que estão aqui. A galera parece do Sky parece que não tá ligando muito pro Skywars, tá ligado? E pro resto das coisas, basicamente, porque, olha isso, tá tipo com hacker aqui, hacker ali, bug aqui, bug ali, tá ligado? E tudo isso é compreensível, tá ligado? Todos os servidores têm bugs, basicamente. Caramba, esse cara morreu. Ah, não, morri também, meu Deus do céu. Então, eu queria agradecer a todo mundo que se inscreveu e jogava no Sky e se inscreveu por causa disso, tá ligado? Eu queria agradecer tudo que esse servidor me ajudou. E é isso aí, mano, é hora da gente seguir em frente, novos projetos, novas conquistas, tá ligado? É basicamente isso. Então, eu acho que essa nova etapa vai ser boa. A gente precisa inovar, tá ligado? A gente precisa atingir coisas novas, basicamente. E é isso que eu quero fazer no meu servidor, no Lotus, tá ligado? É por isso que eu vou sair do Sky e vou focar no Lotus. Mas, em momento nenhum, eu vou desmerecer esse servidor aqui, tá? É um ótimo servidor, querendo ou não. E eles só precisam consertar algumas coisas, tá ligado? Meu Deus do céu, calma. Uxa, eu não matei esse cara. Rapaz, não matei esse cara. Tá, deixa eu fazer o seguinte, deixa eu comer isso aqui. E deixa eu ver se consigo ganhar uma partida nisso, né? Porque tá complicado, Ghost. Você tá jogando mal, Ghost. Aí, matei um. Vamos lá. Beleza. Esse cara aqui, ó, meu Deus, já até desistiu. Já até desistiu, mas ele saiu vivo, né? Por algum motivo. Matei, beleza. Vamos lá. Eu queria uma vara de pesca pra conseguir combar os caras. Ah, não precisa, né? Pelo jeito, não precisa. Porque o tanto de nego que eu tô combando nessa partida é surreal, velho. É surreal, mano. Será que tem uma vara de pesca por aqui? Não, tem. Não tem vara de pesca por aqui, meus amigos. Ah, eu peguei 16 ovos de novo. Tá de boa. Vamos lá. Que isso. Esse cara parece estar usando alguma coisa, mas pode ser que não seja. Então, não vamos botar culpa no cara sem saber, né, mano?
Acho que ele tá legit. Eu acho que ele não está usando o hack. Ele só não saía do bloco. Então, galera, eu queria avisar que realmente hoje, provavelmente lá pelas 6 horas... Ó, se não abrir 6, vai abrir 7. Se não abrir 7, vai abrir 8. Acho que eu já falei isso no vídeo, mas enfim. É... vai ter aí pra vocês uma live de atualização do novo Skywars do Lotus, cara. Porque a gente resolveu que a gente vai realmente refazer... que a gente realmente ia refazer o Skywars e deixar ele melhor. Porque muita gente reclamou de muita coisa e vocês estavam certos, cara. Em momento nenhum a gente falou, nossa, você tá reclamando disso e você tá errado. Na verdade, nosso Skywars é perfeito e você tá errado. Cara, a gente ouviu todas as críticas, a gente aplicou todas as críticas e a gente mudou o Skywars pra vocês, beleza? Então, eu acho que vocês viram aí pelo teaserzinho de começo. Eu espero que vocês tenham gostado, porque a gente realmente tá dando sangue pra isso. A gente realmente tá, tipo... fazendo tudo que é possível pra gente fazer desse Skywars o melhor Skywars que vocês já viram, basicamente. Então, eu espero que vocês estejam gostando e que vocês valorizem nosso trabalho, beleza, galera? É isso aí. E eu queria agradecer também, galera, porque nós chegamos a, mano, quase 300 VIPs no Lotus, galera. Exatamente. O Lotus tá na fase alfa, ainda não saiu da fase alfa, e nós já conseguimos quase 300 VIPs. Na fase alfa, cara. Então eu queria agradecer muito vocês por isso. Ah, esse cara tá de hack, uau, morreu. Nossa, que hacker, hein? Que hacker você era, meu amiguinho. Mas que hacker você era. E esse cara aqui também tá aqui dentro. Ele tá saindo por aqui pelo canto. Vamos tentar matar ele aqui. É isso aí, mano, tá morto também. Vamos ver pra onde a gente vai agora. Deixa eu tacar enderpearl aqui. Tacar uma enderpearl ali. E ver o que a gente faz aqui. Que eu não quero desperdiçar minhas enderpearls. Beleza? Já, ó, já caímos aqui com esse cara aqui, ó. Já caímos aqui com esse cara aqui, ó. E já ganhamos. Galera, eu queria dizer também que a gente tá trabalhando muito pra conseguir abrir a versão pra todo mundo jogar, tá? Pra gente sair da alfa. Não pensem que a gente tá fazendo isso só porque a gente quer dinheiro ou algo do tipo. Galera, vocês estão vendo, tá tendo muita atualização. Se não fosse por essa alfa, a gente não teria conseguido evoluir muita coisa que a gente evoluiu, tá ligado? Basicamente. Então, eu queria... eu quero realmente que vocês entendam que isso tudo é parte de uma... de uma adaptação nossa na alfa pra gente conseguir mudar as coisas e melhorar as coisas pra vocês no servidor, tá ligado? Então é isso aí, mano. Ó, só deixa eu ver se consigo matar alguém aqui, porque eu preciso de uma espada melhor, velho. Preciso de uma espada melhor. Esse cara aqui, ó, ele tem uma espada boa pra gente. Será que a gente consegue matar ele? Tá com o regen. Ele vai virar pra tentar matar a gente. Ó, mano, meu Deus, calma. Eu preciso matar alguém, velho. Preciso matar alguém, definitivamente. Me dá sua espada. Acho que eu peguei. Peguei, beleza. Peitoral, tranquilo. Vamos lá. Vamos lá, vamos pegar esse cara, galera. Vamos pegar esse cara. Ele não tá conseguindo correr, como assim? Morreu também, beleza. Vamos tentar ganhar essa aqui, eu não tenho muita coisa pra regenerar a vida, mas não tem problema não. Quase que eu acertei a flecha no cara. Será que esse cara tá um pouco sem vida? Tá, vamos ver. Meu Deus, ele tá desviando de flecha olhando pra baixo. Que é isso, meu bom? Que é isso, meu lindo? Que é isso, ó, já morre aí. Que isso? Que ele voltou pro bloco? What? Ok, morreu, beleza. Eu não sei como ele voltou pro bloco, mas... matamos. Não tem problema. Beleza? Vamos lá. Não, não posso time, cara. Me desculpe, não posso time. Não posso. Não posso. Vambora. Estou gravando, já avisei. Eu aviso em todos os vídeos que eu não posso tirar print porque eu tô gravando. E, ó, esses caras aqui estavam me focando, mas não vão conseguir me matar desse jeito não, mano. É muito mais difícil matar o Ghost do que você imagina, cara. Muito mais difícil, véi. Muito mais difícil. Aí, ó, ó. Você tá achando mesmo. Você tá achando mesmo que você vai fugir assim. Você tá achando mesmo. Rapaz do céu, mas você não sabe de nada, rapaz. Mas você não sabe de nada, rapaz. Galera, eu queria fazer um teste, mano. Quem tá vendo o vídeo até aqui, mano, comenta assim. Hashtag Lotus no chat, beleza? Quem tiver vendo o vídeo até aqui, comenta hashtag Lotus. Eu quero saber o quanto de pessoas estão vendo o vídeo até essa parte, tá ligado? Até mais ou menos esse tempo do vídeo. Então, por favor, se tiver vendo o vídeo até aqui, comenta aí hashtag Lotus. Tá? Só pra eu saber, é uma mini pesquisa aí no canal pra vocês, pra eu saber, beleza? E é isso aí, galera, muito obrigado a quem comentar aí e tamo junto. Vamos lá, já peguei a Vanessa, esse cara veio direto em mim e ele não sai do bloco. Tá, vamos lá, vamos tacar a regen aqui, beleza? Vamos virar, vamos lá. Que isso, meu bom, que isso, meu bom? Você faleceu, você faleceu, você veio a falecer aqui, veio a falecer, né? O meu cara amigo aqui veio a falecer. E esse cara aqui tá tentando atirar flash na gente, mas vai tomar uma vanessada na cara, ó. Correu porque sabe que o perigo tá chegando. Sabe que o perigo tá chegando. Só corre mesmo, meu bom, só corre. Ó, tomou ovada. Ih, rapaz, errei. Aí, tomou ovada. Vamos lá, vamos pegar aquele cara ali. Vamos quebrar esse cara. Ai, vamos quebrar esse cara. Vamos quebrar, quebrei. Beleza, vamos lá. E... calma.
Ei, beleza? Tacamos o regen. Vambora. Vamos tomar. Vamos tentando tomar cuidado aqui, velho. Esse cara correu de mim e usou regen, então eu corri deles e regen também. É, mano, é a vida justa, velho. A vida às vezes é justa, sabia? Ó lá, morreu. Beleza, mano. Ó, vamos ver se ele tinha. É, não, ele não tinha. Ele não tinha bota de diamante pra gente, velho. Ele tinha um arco força 13, mas pelo menos. Opa, ele tinha bota sim, mano. Pegamos bota aqui. Tamo forte pra caramba. Falta aquele cara ali em cima só. Basicamente, eu tenho picareta, então eu vou pegar isso aqui. Eu vou minerar por aqui. E já vou pegar esse cara aqui, ó. Só na espreita. Só na espreita, já tomo o combo aí pra vala. E não morreu, não morreu. O cara joga bem, o cara joga bem. Deixou água aqui pra mim. Vambora. Que isso, meu bom. Que isso, meu bom. Que isso, velho. Que isso, por que você está fazendo isso, meu caro amigo? Você está morto. Você está morto e eu ganhei. Muito obrigado por quem assistiu esse vídeo, galera. Se vocês gostaram, por favor, deixa o like, mano. Tamo junto, falou e fui.